Queridos amigos e irmãos, hoje, apesar da grandeza das descobertas da ciência e dos sucessos da técnica, o homem não parece verdadeiramente tão livre, tão humano. Parece tanta forma de exploração, de manipulação, de violência, de abusos, de injustiça. Cresce também o número daqueles que se sentem desorientados e na tentativa de ir além de uma visão somente horizontal da realidade, estão dispostos a crer em tudo e no seu contrário. É neste contexto que surgem algumas perguntas fundamentais que são muito mais concretas do que parecem na primeira vista. Que sentido tem a vida? Há um futuro para o homem, para nós e para as novas gerações? Em que direção Orientar as escolhas da nossa liberdade para um êxito bom e feliz da vida? O que nos espera além do limiar da morte? Diante destas perguntas, fica claro como o mundo do planejamento, do cálculo exato e do experimento, em uma palavra, o saber da ciência, mesmo sendo importante para a vida do homem, sozinho não basta. O Papa, na sua catequese, diz: Nós precisamos não apenas do pão material, precisamos de amor, de significado e de esperança, de um fundamento seguro, de um terreno sólido, que nos ajude a viver com um senso autêntico também nas crises, na escuridão, nas dificuldades e nos problemas cotidianos. A fé. Nos dá exatamente isto é um confiante confiar em um tu que é Deus o qual me dá uma certeza diferente não menos sólida daquela que me vem do cálculo exato da ciência A fé não é um simples consentimento intelectual do homem e da verdade particular sobre Deus. É um ato com o qual confio livremente num Deus que é Pai e que me ama. É adesão a um Tu, que me dá esperança e confiança. Certamente, esta adesão a Deus não é privada de conteúdo. Com essa, sabemos que Deus mesmo se mostrou a nós em Cristo mostrou a Sua face e se fez realmente próximo de cada um de nós. Mais ainda Deus revelou que o seu amor pelo homem por cada um de nós é um amor sem medida. Na cruz, Jesus de Nazaré, o filho de Deus feito homem, nos mostra do modo mais luminoso a que ponto chega este amor, até a doação de si mesmo, até o sacrifício total. Com o mistério da morte e ressurreição de Cristo, Deus desce até o fundo da nossa humanidade para trazê-la de volta a Ele, para elevá-la à sua altura. A fé é crer neste amor que, de Deus que não diminui diante da maldade do homem, diante do mal e da morte, mas é capaz de transformar cada forma de escravidão, dando a possibilidade da salvação. Ter fé, então, é encontrar este tu, Deus, que me sustenta e me concede a promessa de um amor indestrutível, que não só aspira à eternidade, mas a doa. É confiar em Deus como a atitude de uma criança que sabe bem que todas as suas dificuldades, todos os seus problemas estão seguros no tu da mãe. E esta possibilidade de salvação através da fé é um dom que Deus oferece a todos os homens. O Papa na sua catequese diz que crer de forma cristã significa abandonar-me com confiança o sentido profundo que sustenta a mim e ao mundo. Aquele sentido que nós não somos capazes de dar, mas somente de receber como dom. E que é o fundamento sobre o qual podemos viver sem medo. E esta certeza libertadora e tranquilizante da fé devemos ser capazes de anunciá-la com a palavra e de la com a nossa vida de cristãos. Ao nosso redor, porém, vemos todos os dias que muitos permanecem indiferentes ou recusam-se a acolher este anúncio. No final do Evangelho de Marcos, hoje temos uma palavra dura, do ressuscitado, que diz o seguinte, quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Isto é, perde a si mesmo. A confiança na ação do Espírito Santo nos deve impulsionar sempre a andar e anunciar o Evangelho ao corajoso testemunho da fé. Mas além da possibilidade de uma resposta positiva ao dom da fé, há também o risco de rejeição ao Evangelho, do não acolhimento ao encontro vital com Cristo. Santo Agostinho já colocava este problema em seu comentário da parábola do Semeador: Nós falamos, dizia, lançamos a semente, espalhamos a semente. Existem aqueles que desprezam, aqueles que reprovarão, aqueles que zombam. Se nós temos medo deles, não temos mais nada a semear e no dia da ceifa ficaremos sem colheita. Por isso, venha a semente da terra boa. A recusa, portanto, não pode nos desencorajar. Como cristãos, somos testemunhas deste terreno fértil. A nossa fé, mesmo com nossos limites, mostra que existe a Terra Boa, onde a semente da Palavra de Deus produz frutos abundantes de justiça, de paz, de amor, de nova humanidade, de salvação. E toda a história da Igreja, com todos os problemas, demonstra também que existe a Terra Boa. Existe a semente boa que traz fruto. Mas, diz o Papa, perguntámonos, nos de onde atinge o homem aquela abertura do coração e da mente para crer no Deus que se fez visível em Jesus Cristo morto e ressuscitado, para acolher a sua salvação, de forma que ele e seu Evangelho sejam o guia e a luz da existência? Resposta: Nós podemos crer em Deus. perché Egli si aproxima di noi e ci tocca, perché lo Spirito Santo, dono del do ressuscitado, ci torna capaci di accogliere o Deus vivo. A fede, então, è prima um un don di de Dio. Il Consiglio Vaticano II afferma, per che si possa fare questo atto di fede è necessaria la grazia di de Deus che previne e soccorre. E são necessários os auxílios interiores do Espírito Santo, o qual mova o coração e o volte a Deus. Abra os olhos da mente e de todos os sentidos, de tal modo que a pessoa possa acreditar plenamente no Senhor. Na base do nosso caminho de fé tem o batismo, o sacramento que nos doa o Espírito Santo, fazendo-nos tornar filhos de Deus em Cristo e marca o ingresso na comunidade da fé na Igreja. Não se crê por si próprio, sem a vinda da graça do Espírito. E não se crê sozinho, mas junto aos irmãos. A partir do batismo, cada crente é chamado a reviver e a fazer própria esta confissão de fé junto com os irmãos. A fé é dom de Deus, mas é também ato profundamente. Livre e humano. O Catecismo da Igreja Católica diz de forma clara: é impossível crer sem a graça e os auxílios interiores do Espírito Santo. Não é, portanto, menos verdade que crer é um ato autenticamente humano. Não é contrário nem à liberdade e nem à inteligência do homem. Mas as implica e as exalta em uma aposta de vida que é como um êxodo, isto é, um sair de si mesmo das próprias seguranças dos próprios esquemas mentais para confiar na ação de Deus, que nos indica a sua estrada para conseguir a verdade plena. A nossa plena identidade humana, a nossa verdadeira alegria do coração e a paz de todos. Crer é confiar com toda liberdade e com alegria no desenho providencial de Deus, assim como fez o patriarca Abraão, assim como fez Maria de Nazaré. A fé, então, é um consentimento com o qual a nossa mente e o nosso coração dizem o seu sim a Deus, confessando que Jesus é o Senhor. Que todos nós possamos dar este sim ao Senhor. Todos os dias da nossa vida, num ato pleno de fé. E Deus abençoe a todos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.